Hi, Ben. Fred Caldeira, TNT Brasil. You were describing Fluminense and you mentioned Brazilian football for the 70s, from the 80s, and you said many times. In 82 in Spain. Did you see some similarities with that? Yeah, definitely. Definitely. Okay. Was it something that you liked to watch while you were I love it. I love the build-up. I love how they associate between each other, the respect a lot of the time with the ball. I love it. Yeah. That's why, you know, I know perfectly who against that team are going to play. Perfectly. So, huge respect for the way, for the essence, for the Brazil football. When I was a little boy, not even teenager, and I listened for my dad or for my, you know, for my people, the way that Brazil has success with all previous generations, the way that a lot of passes slow, you know, a lot of combination, difficult to take the ball because the quality one against one in the final third so quick, you know, how they handle to play in both rhythms, not just in one rhythm, in different rhythms. I saw it for many, many years, I didn't see it, so that's why I started to adapt and adjust and hopefully... Felipe Melo se revolta e taca o pau nos jornalistas, veja só. Bom, eu acho... Eu nunca tinha escutado falar desse jornal, né? Seja porque eu joguei na Inglaterra, de repente, ou porque, né, de repente, o maior jornal da Inglaterra, não sei. E depois que eles falaram essa bobeira, eu acabei sabendo quem são. Eles foram inteligentes. É uma forma de chamar o público, né? Cada um tem uma forma de chamar o público. As redes sociais, ela veio... dentre muitas coisas, para dar voz a muitos idiotas, né? Idiota como esse que acabou falando essa tremenda besteira. Eu penso que no futebol, você tem atletas, como por exemplo o Endrick, que é muito jovem e que já tem uma explosão, já que muitos jogadores demoram muitos mais anos para ter, de repente com 16, 17 anos já no profissional, na seleção brasileira. Eu, por exemplo, tive minha oportunidade com 25, 26 anos, né? Assim como existem atletas que são demasiado jovens e conseguem atuar no meio de grandes figurões, também existem atletas que têm uma certa idade já, como é o meu caso, né? E conseguem também jogar e muitas vezes atuar até melhor do que garotos, né? Então depende muito da forma com que o atleta se cuida, forma com que o atleta age como profissional, forma com que o atleta é disciplinado, né? Então eu jogo porque eu sou disciplinado, porque eu sou profissional, porque eu pago um preço importante, porque eu amo futebol, né? Mas coisas assim vão acontecer, sabe? Assim, vai haver coisas, pessoas que vão usar, de repente, da inteligência para falar coisas que são significativas e vão ter pessoas que vão usar de situações idiotas para falar, como foi o caso desse jornal. Eu falei, disciplina, amor ao esporte, amor ao futebol. Acho que quando você tem disciplina e quando você ama o que você faz, né, você acaba fazendo de tudo para você performar. Eu vi grandes jogadores, e quando eu falo grandes jogadores, eu falo jogadores assim que fizeram, que são a história do futebol, os maiores jogadores da história do futebol, ou um dos, que quando conquista tudo, o cara conquistou tudo, o cara foi um fenômeno, o cara de repente fala assim, o cara perde a vontade, o cara perde de repente o amor pelo aquilo que ele faz, e acaba entrando em queda livre. Eu nunca fui assim. Eu sempre amei o que eu fiz, eu sempre quis mais, mais e mais. Sabe? E sempre quando eu pensava ou esmorecia de repente a minha fé, eu falei assim, não vai dar, não... sabe? Eu sempre tive alguém do meu lado, como por exemplo o Diniz, para não falar nada, apenas me dar um abraço. Ano passado, eu saí do treino chorando e eu falei assim, hoje eu encerro a minha carreira como atleta profissional. E o Diniz me chamou no campo assim, me chamou, eu falei assim, não quero, eu tava saindo, ele não falou, só me dá um abraço, vai dar tudo certo. Aquilo dali mudou o meu pensamento. Né? E eu comecei a correr atrás de estar melhor para poder performar, porque
Eu sentia muitas dores no meu joelho. E graças a Deus deu tudo certo. Não posso deixar de agradecer o nome do meu Deus, porque graças a Deus deu tudo certo. Mas eu tinha pessoas ao meu redor que me ajudavam, seja no meu clube ou seja na minha casa. Eu tenho amigos de verdade, eu tenho meu pai, eu tenho minha mãe, eu tenho minha esposa, eu tenho filhos que cuidam de mim quando eu preciso. Né? E isso faz toda a diferença. Acho que por isso que 40 anos eu tenho conseguido performar, não só eu, mas como o próprio Fábio, como o Marcelo, que já tem uma certa idade também, como o Ganso, como o Germancano, porque nós somos profissionais. E Fernando Diniz diz nessa mesma entrevista como o Fluminense deve reagir neste jogo. E o Fernando Diniz também falou nessa coletiva, falando sobre como o Fluminense deve se portar no jogo contra o City. Não, o estilo do jogo vai ser mantido, o que a gente vai procurar corrigir é não errar tanto quanto a gente errou contra o Arley. A gente sabe que é um time que tem uma qualidade muito grande, e a gente, só que não é mudando o jeito de jogar que a gente vai aumentar a chance de ganhar. A gente cometeu muitos erros que a gente não consegue cometer, que não costuma cometer. Repito aqui, eu acho que uma das coisas ruins aqui no campeonato é que o campo de treinamento é muito diferente do estádio. O estádio, o jogo é muito mais rápido, a grama está muito mais baixa e o campo fica molhado. Então a gente sofreu um pouco com a adaptação do campo no primeiro jogo. Então a gente errou, como eu falei na entrevista coletiva após jogo, um tanto por conta do nosso nervosismo, da estreia, um pouco por conta dos erros da parte tática e técnica também. Mas também teve alguns erros, e não foram poucos, que a gente cometeu por conta da adaptação ao campo. É um campo que parece muito mais os campos de grama sintética do Brasil, que a bola fica muito mais viva e muito mais rápida do que os campos que a gente está acostumado a jogar lá, inclusive os campos que a gente treina aqui. O campo que a gente treina aqui, ele é de excelente qualidade, mas a grama não está na altura que está no campo aqui, por mais que ele se abaixe e não fique igual. Então muda o aspecto do jogo.